A polícia prendeu hoje uma dupla que comandava o tráfico de drogas na zona leste da capital. Eles foram surpreendidos em flagrante. Márcio Roberto Melo dos Santos e Amilca Costa Gurgel foram presos em uma casa no Armando Mendes, zona leste de Manaus. A polícia chegou até a eles depois de denúncia dos próprios familiares. No local foram encontradas drogas, balanças, dinheiro, celulares e joias. Contabilizamos aproximadamente uns 360 pinos de cocaína. Cada pino desse aí é comercializado na faixa entre 10 a 15 reais. Então é uma quantidade de material que iria lhe render aí uma quantia expressiva em dinheiro. Segundo as investigações da polícia, Amilca é esposa do traficante Rubinho, que no ano passado comandou um assalto a uma academia de ginástica na zona centro-sul da capital e conseguiu levar R$400 mil. Depois que ele foi preso, quem assumiu o comando do tráfico na área foi Amilca. Já o Márcio trabalhava para a facção criminosa. Ele refinava e embalava a droga, que seria distribuída na área da zona leste. Ela recebia uma parte de entorpecente no grosso e aí passava para o Márcio, que era mantido numa kitnet que ela alugava, e o Márcio ficava responsável por fazer esse embalo aí, o refino e a distribuição para os traficantes locais. Eles foram autuados em flagrante por tráfico de drogas e encaminhados à cadeia pública. 200 lojas fecharam as portas ano passado aqui no estado. A maioria fica na capital e o número de funcionários demitidos também aumentou. Foram cerca de 6 mil. A fachada ganhou uma nova placa. O prédio onde antes funcionava um restaurante agora está disponível para aluguel. Mais à frente foi uma loja que fechou as portas. São muitas as pequenas empresas que fecharam em 2015. Em todo o estado, 200. E a maioria em Manaus, no centro comercial. Quem tem resistido à crise precisou criar estratégias para atrair a clientela. Fazendo promoções, botando umas coisas que são mais caras, valores mais baixos, para a gente arrecadar dinheiro para poder pagarmos os nossos compromissos. Isso que estamos fazendo. E tá dando certo. Devido ao fraco movimento, este comerciante agora fecha para almoço. Agora eu fecho, fica aberto quase uma hora e meia sem fazer nada, não adianta, faz sentido nenhum. A queda nas vendas levou muitos lojistas à falência. Muitas lojas abriram sem condições, muitas vezes administrativas, sem treinamento e sem conhecimento da área do comércio. Muitos deles também são pessoas que saíram do distrito industrial, que pegaram seus vencimentos de rescisões contratuais e resolveram abrir um negócio que muitas das vezes não estavam preparados. 6 mil trabalhadores do comércio perderam os empregos em 2015, o que tem deixado muitos vendedores preocupados. Preocupa muito, porque o desemprego não é só aqui, né? Na loja, aqui no comercial, né? Mas, enfim, em geral, Manaus inteiro, entendeu? E não é só o comércio que tem sentido os efeitos da crise. O setor de serviços também teve uma queda no faturamento ano passado. A retração foi de 10,8% comparada a dezembro de 2014. Foi o maior índice em 4 anos. O ministro de Minas e Energia, Eduardo Braga, esteve hoje na capital e visitou as obras da usina de Mauá. Ele diz que uma das formas de reduzir a conta de luz é produzir energia mais barata, nesse caso, a gás. A usina é construída no Mauazinho, zona leste. 80% já foram concluídos. A primeira etapa vai ser entregue em outubro deste ano. Já a segunda etapa em 2017. O cronograma está dentro daquilo que era previsto. Nós imaginamos que na segunda quinzena do mês de outubro, as duas primeiras máquinas, que são exatamente essas duas que estão com as chaminés já montadas, estarão entrando em comercialização agora, este ano, na cidade de Manaus. O fornecimento de energia vai chegar a 570 megawatts de energia limpa e barata, suficiente para atender 40% da cidade de Manaus e região metropolitana, segundo a concessionária. O investimento foi de R$1 bilhão e 30 mil. O ministro foi questionado sobre um novo aumento na tarifa de energia, mas não confirmou se vai haver ou não. Isso é competência da Anel. O que nós precisamos fazer é fazer com que o custo de geração de energia fique mais barato. Esta obra que você está vendo aqui é uma obra que vai gerar energia mais barata. E, obviamente, sendo energia mais barata, reduzirá os custos de energia, fazendo com que a tarifa venha a ser reduzida no futuro. Quem busca uma vida saudável não abre mão do consumo de frutas e verduras, mas na hora da compra, o consumidor não se atenta à quantidade de produtos químicos usados na produção dos alimentos. O assunto preocupa Brasil afora e Manaus agora tem um fórum para combater os impactos causados pelos agrotóxicos. Quem vai às feiras muitas vezes só tem uma preocupação: nos preços. É o que importa. É o principal. Mas e a qualidade do produto? Tudo isso aqui tem química. Seu Ailson diz isso porque 90% dos produtos vendidos nessa feira na Zona Leste foram produzidos com o uso de agrotóxicos. Ainda são poucos os agricultores que se dedicam a uma produção orgânica, sem produtos químicos. A gente trabalha só com a terra mesmo, o adubo de galinha e o esterco de gado, né? Para muitos, o cultivo orgânico dificulta a produção em grande escala e o lucro é menor. É mais saudável? É mais saudável. É, cheiro verde, ela manda sem químico, alface, couve. O preço do produto orgânico é baseado na remuneração do trabalhador, que faz tudo de forma artesanal. Já na agricultura convencional, não. O preço é calculado de acordo com o uso de máquinas e produtos químicos. E isso, muitas vezes, encarece o valor de frutas e verduras. A diferença entre os produtos orgânicos e não orgânicos não está só no preço e na aparência das frutas e verduras, mas principalmente em um certificado de origem. Estimular o consumo e a produção ainda tem sido um desafio no país. E combater o uso de produtos químicos é outro ainda maior. Aqui no estado não se sabe ao certo qual a quantidade de agrotóxicos usados nas plantações. Porque cada órgão, cada instituição acaba operando de forma individualizada, entendendo que não, a minha competência só começa a partir daqui, o outro diz assim, olha, o meu é só depois que aconteceu o problema, quando na verdade se nós reunirmos todo mundo tratando do problema desde o nascedouro, fica mais fácil. Um fórum foi criado para combater os impactos causados pelo uso de agrotóxicos. Várias instituições estão envolvidas. A agricultura ele não pode simplesmente chegar no local que vende o agrotóxico e simplesmente comprar. Ele precisa do receituário agronômico. O agrônomo precisa visitar a lavoura, o local do plantio, para saber se de fato há necessidade da utilização daquele químico. Grandes empresas agrícolas, produtores rurais e feirantes vão ser fiscalizados. Tanto no controle do uso, como do destino das embalagens desses agrotóxicos, como também junto às empresas que comercializam isso, da exigência da prescrição desse produto. Um dossiê nacional foi lançado hoje aqui em Manaus durante o primeiro encontro do fórum. O documento ganhou o nome de Abrasco e é um alerta sobre os impactos. Nós temos alternativas ou caminhos que podem ser diferentes desse de utilização massiva de agrotóxico para garantir proteção à saúde dos trabalhadores, dos consumidores, da população em geral. O fórum vai ser coordenado pelo Ministério Público do Estado em parceria com os Ministérios Públicos Federal e do Trabalho. Essa edição do Jornal em Tempo para a Internet fica por aqui. Muito obrigada por nos acompanhar. A gente se vê na próxima edição. Até lá.